Fala moçada, Nando Moraes aqui. Vídeo de hoje, vamos destrinchar detalhe por detalhe esse clássico, né? Ou essa clássica pedaleira Zoom G1X Next. É uma pedaleira já com bons anos aí no mercado. Antes teve a Zoom G1, teve também a versão X, mas elas foram lançadas em 2006. Então, aí alguns anos depois, veio a G1 Next, então com algumas melhorias, alguns acréscimos. Então, se você tem uma, quer dar uma reciclada nos seus conhecimentos da pedaleira, quer realmente ter certeza se você sabe mexer em tudo que ela oferece, fica comigo até o final. Se é apenas um entusiasta por equipamento de guitarra e quer saber tudo que essa pedaleira faz, já teve uma, quer matar a saudade, enfim, fica comigo até o final, vai ser um vídeo super bacana. Então, vamos lá! Sempre que eu vou fazer esses vídeos definitivos, nos quais eu destrincho tudo que a pedaleira oferece, eu gosto de começar com um breve histórico. Então, já falei um pouquinho da data que ela foi lançada, e só comentando um pouquinho mais a respeito dessa nomenclatura que a Zoom usa, né? A Zoom é uma empresa já antiga, ela começa as atividades aí em 1990, tá? Começou já com efeitos para guitarra, ela veio lançando algumas pedaleiras já um pouco maiores, como a 1010, a 3030, 4040. Enfim, aí ela entrou nesse formatinho de dois pedais, uma pedaleira super compacta, super de baixo custo. Ela entrou em 1996 com a Zoom 505, tá? Foi uma pedaleira que fez muito sucesso aqui no Brasil, justamente porque era um multi-efeitos, já trazia basicamente tudo que a gente precisava ali para os principais timbres, né, do repertório que se costuma tocar, e ela era realmente bem mais em conta que outras pedaleiras maiores de outras marcas. Depois nós tivemos a versão 2 da 505, que foi lançada um bom tempo depois, já no ano 2000. E essa eu tenho já um vídeo aqui no canal, então se você tem curiosidade também por esse tipo de vídeo com a Zoom 505-2, eu recomendo que você assista aquele vídeo. Inclusive, o funcionamento da Zoom 505-2 e a Zoom G1X Next é muito parecido. Então, acho que complementa bem, vai reforçar bem aí os conhecimentos a respeito das pedaleiras. Pois bem, na linha 500, né? Então você tinha 505, né? Já a Zoom começou a trabalhar com a ideia de ou ela coloca um G ou ela não coloca nada quando o equipamento é voltado para guitarra. Ela vai usar um B quando o equipamento é voltado para baixo e ela vai usar o A quando o equipamento é voltado para violão, então para acústico, tá? Então, muitos produtos da Zoom têm a sua versão sem nada ou com um G, que seria para guitarra, o B e o A. Então, isso é interessante saber para você se localizar e quando vê os equipamentos, quando estiver procurando uma pedaleira. Depois que a Zoom encerrou a linha 500, né? Depois teve várias outras pedaleiras. A Zoom tem uma linha realmente bem grande de pedaleiras bem nesse formato. Tivemos a GFX 707, depois teve a 606, teve a 707, né? Então, sempre nesse formatinho, às vezes com mais botões, às vezes com um pouco mais de recurso, às vezes mais enxuta, né? E, por fim, em 2005 ela lançou a G2. G2 também acho que é uma pedaleira que, se você garimpar, você é capaz até de encontrar nova. Uma pedaleira também que fez bastante sucesso. E ela já vem basicamente nesse design aqui. Aí ela trouxe esse conceito. Uma coisa interessante nessa geração aí de pedaleiras da Zoom, eles começam a usar uns nomes um pouco estranhos, né? Então, a Zoom começou a usar o número, fazendo referência ao número de footswitches. Então a G2 é porque ela tinha dois footswitches. Então tinha a G3 com três pedais, né, três footswitches, a G5 com cinco pedais. E a Zoom usa o ponto para indicar se tem pedal de expressão ou não. Então a G2.1 faz referência a dois pedais mais um pedal de expressão. Então aquele número depois do ponto é a quantidade de pedais de expressão. A Zoom chega a ter pedaleiras com mais do que um pedal de expressão. Então, tem até aquela G9.2. Ela tem nove pedais mais dois pedais de expressão. A Zoom usa essa nomenclatura. E nessa geração também, algumas pedaleiras aparecem com a letra U.
Então, aí você tem nomes um tanto estranhos, como G2.1U. Tá? O que quer dizer isso aí? Então, dois foot switches, mais um pedal de expressão, e esse U é de USB, quer dizer que a pedaleira tem uma porta USB e vai servir também como interface de áudio. Então, é bem bacana. Depois dessa geração da G2, aí eles vêm para G1, tá? E começam a usar também o X agora para indicar o pedal de expressão, tá? Então tem essa geração que ao invés de 1.1, eles vão usar X. Então você tem a G1 Next sem a letra X, significa que ela não vem com o pedal de expressão já embutido. E a G1 X Next, então esse X é de expression, né? Esse pedal tipo acelerador é conhecido como pedal de expressão ou expression pedal. Então essa é a nomenclatura da Zoom. Então a G1X Next ou G1X, elas funcionam basicamente da mesma forma. A diferença é que a G1 Next, ela vai ter um conector aqui atrás para que nós possamos inserir um pedal de expressão externo. Então, é uma boa opção, é legal, de repente você acredita que não vai usar o pedal de expressão, já não paga por ele, né? Compra ela sem, é mais barato, lógico. Se a partir de um determinado momento você resolve que começou a usar, quer começar a usar, você compra ele separado e insere. Portanto, a G1, além de inserir um pedal de expressão, ela também permite inserir um foot switch extra da Zoom. E com esse foot switch extra, no caso dessa aqui, né, da G1 Next, aquele foot switch serve para que nós mudemos os bancos das memórias, ok? Uma função que essa daqui não vai ter, porque ela não tem aquele conector para inserir esses foot switches extras, tá? Então, não tem como ter essa função. Muito bem, então, dado aí um histórico, portanto, é uma pedaleira já bem antiga e vamos ver se ela ainda dá som, vamos ver como que rola. Eu fiquei realmente bem surpreso, ela tem muitos recursos, é muito bacana mesmo. Eu acho que é uma ótima compra, ainda é uma ótima compra pelo preço que você vai pagar numa unidade dessa e a quantidade de coisas que ela te entrega. Nos testes de som que nós vamos ter aqui nesse vídeo, eu estou utilizando a pedaleira ligada direto no input de um amplificador, tá bom? E esse amplificador está microfonado e é esse som que está sendo gravado. Então, está ali com o Shure SM57. Eu gosto de testar pedaleiras também ligadas diretamente no amplificador, é assim que a maioria das pessoas ainda gosta de usar. E ela tem, sim, recurso de simulação de caixa, caso você queira ligá-la diretamente em linha. Eu vou mostrar conforme a gente chegar nesse recurso aqui navegando pelo painel dela. Tá? Mas ela tem. Não fiz os testes, funciona, é bacana. Não deixa de ser uma coisa que faz com que ela seja bem mais versátil, né? No entanto, claro, não tem muitas opções de regulagem e tudo mais, então não chega a ser um grande atrativo, mas funciona. Então, quer ligar a sua Zoom diretamente em linha? Dá. A gente já vai ver como isso é feito. Muito bem, então, aqui no painel traseiro da pedaleira, o que nós temos é uma entrada simples aqui para guitarra. Ao lado nós vamos ter um output que também é saída de fone. Portanto, é uma saída estéreo, ela funciona das duas formas. Colocou um cabo mono, um típico cabo de instrumento, para conectar diretamente no seu amplificador. Funciona legal. O fone vai diretamente aqui, então ela pode abrir dois sinais estéreo, tá bom? Então, se você usar um cabo em Y, que ele vai ter numa das pontas um plug P10 estéreo, que você vai conectar aqui na pedaleira, e daí ele abre em dois cabos, em duas pontas mono, do outro lado. E aí você pode conectar em dois amplificadores de guitarra, ou dois canais da mesa. O que ela vai ter de recursos estéreo? É pouca coisa, eu acredito que tem alguma coisa de chorus estéreo e tem um delay ping-pong, então se você quer aquele delay LR que fica intercalando uma repetição de um lado, uma repetição do outro, ela vai ter o ping-pong. Inclusive o delay ping-pong só vai funcionar, só vai ter sentido se você estiver ligando em estéreo. Mas quando formos ver o delay, a gente vê isso com mais detalhes. Se você gosta da ideia de estéreo, especialmente pessoal de igreja, gosta muito, é bem legal, eu tenho praticamente um curso completo de estéreo aqui no canal. Vou deixar a playlist aqui
mas dá uma navegada pelo canal. Aliás, se você é novo por aqui, te convido a conhecer os demais conteúdos do canal. Conheça aí a minha série Vídeo Definitivo, já tem muitas pedaleiras, desde pequenininhas e baratas até aquelas grandes e bem caras. Enfim, é uma série que está crescendo bastante, o pessoal tem gostado muito. Navegue pelo canal, mas temos aí também várias aulas já tratando do tema estéreo, como fazer corretamente a ligação em mesa de som, o que é estéreo, todas as suas aplicações, alguns exemplos de efeitos estéreo. E navegue também pelos meus vídeos montando um timbre do zero. É bem comum eu montar timbres estéreo. Eu fiz isso com, acho que com a Pod HD500X, com a GT10, com o GT100, enfim. Sempre que a pedaleira permite recursos em estéreo, eu tento utilizar para demonstrar. Então, navega, curte aí os vídeos, não deixa de deixar os seus comentários e os seus likes, que ajudam bastante o canal também. Muito bem, então ela tem uma saída estéreo, bacana. Não tem nenhuma chave liga-desliga, e você vai ter direto aqui a conexão para a fonte dela. Então, para desligar a pedaleira, você tem que tirar a fonte da tomada. Ela funciona a pilhas, o que é bem interessante, porque é uma pedaleira muito, muito leve, pequena pra caramba, muito portátil. Então, funciona a pilha faz com que ela seja bem bacana. Vamos agora aqui para frente dela, vamos ver os modos de operação. Ela é bem simples de mexer, muito bacana. Antes de falar dos efeitos, vamos falar de alguns modos de operação. E vamos falar primeiro do afinador. Ela, claro, tem um afinador e a gente acessa o afinador apertando os dois botões, os dois foot switches simultaneamente. Mas observa que o afinador vai ter dois modos de operação. O modo bypass, no qual ao tocar sua guitarra, obviamente com o volume da guitarra aberto, ela desliga todos os efeitos que estiverem ligados e manda para o amplificador o som da sua guitarra limpo, como se a pedaleira tivesse desligada, ou seja, em bypass. Então, se você quer ouvir o som da sua guitarra enquanto afina, tem que deixar o afinador no modo bypass. Mas se você não quer incomodar ninguém no momento que você está afinando sua guitarra, você deixa o afinador no modo mudo, ou mute. Como você faz isso? É assim, se você vai ligar o afinador, então você vai pressionar os dois, se você pressionar e já soltar rapidamente, você vai ver que vai escrever BP. Pronto, e aí ligou o afinador. BP significa que está em bypass. Eu toco e ouço o som da minha guitarra. Para sair é fácil, eu aperto qualquer um dos dois foot switches. Se eu quiser modo mudo, eu simplesmente seguro por um pouco mais de tempo. Mudou para MT, de mute, o mudo. Pronto, nesse momento, ó, posso afinar tranquilamente, que não vou incomodar ninguém. Beleza? Então, é o modo que eu prefiro, claro. Uma outra função importante de você saber que tem aqui no afinador é a calibração. Estando no modo afinador, se você mexer nesse botão, que é o botão que nós vamos usar para trabalhar os valores, né? Os ajustes dos efeitos que a gente escolher, você muda. Ó. Por padrão de fábrica, ele vem em 40. Esse é o padrão para afinação. Na verdade, isso faz referência a 440, mas você pode mudar até 445 ou 435, tá? Tem diversas razões pelas quais se faria isso, mas não vamos entrar nesse detalhe aqui. Confira se está no 40, isso é importante, que esse aqui é o padrão de afinação. Então, um afinadorzinho bem completo, funciona em bypass, funciona em mudo, tem calibração, ponto aí para a pedaleira. Depois de vermos aqui o afinador, um detalhe que eu gosto de destacar aqui nessa pedaleira é o fato de que ela ficou mais fácil comparado com a 502 para que a gente ajuste o volume geral dela, o master level. A gente observa que está escrito aqui, master level. Ela estando aqui pronta para tocar, o que a gente chama de modo play, então ela tem um modo de edição para quando você quer compor um timbre e tem o modo play, quando você quer simplesmente tocar os timbres que você já deixou prontos. Quando ela está aqui no modo play, isso a gente seleciona por esse botão, né? Colocamos ele totalmente aqui na primeira posição, modo play. Aqui os foot switches vão ser usados para navegar pelas memórias dela. Estando no modo play, se eu mexer aqui no botão de valor, eu já vou trabalhar com o master level da pedaleira. Ó, zerou. Por
padrão, o Master Level, está em 80 e ele vai até 100, que é isso aqui, tá? Uma coisa que isso já vem lá, na, eu me lembro disso na, no vídeo que eu fiz da 502, da 505.2, é que quando depois você desliga e liga novamente a pedaleira, ela sempre reseta para 80. Então eu acho isso chato, se eu uso um valor diferente de Master Level, eu tenho que lembrar de toda vez que eu ligo, eu tenho que vir aqui e ajustar o Master Level. Então é chato ter que ficar lembrando disso, então a gente acaba nem usando, né? Mas é bom saber que tem. Então, por exemplo, se você está tocando numa situação que seu ampli de repente já não está mais dando volume, você precisa que venha mais volume aí da própria pedaleira, saiba que você pode trabalhar com o Master Level dela, você tem um bom fôlego aí, tá bom? Isso é importante. Uma outra coisa bem interessante que a pedaleira tem, algumas pedaleiras bem mais caras e avançadas não têm isso, a Zoom sempre cuida de deixar isso, eu acho bem legal, parabéns aí para a Zoom, é um modo de navegação. Pedaleiras que têm tão poucos foot switches, você acaba tendo que pisar muito até chegar no timbre que você quer, quando vai tocar com timbres mais distantes um do outro. Então ela vai ter dois modos de navegação. Um, que é o que vem de fábrica, é esse no qual, ao pisar no foot switch, ela imediatamente já vai para a próxima memória. Então você está tocando e enquanto você vai pisando para escolher, o som vai, já vai mudando. E isso pode ser bem chato. Então você pode querer escolher primeiro o timbre e enquanto você está procurando o timbre que atualmente está, não vai mudar. E no momento que você chegou ali no endereço que você quer, aí você confirma, tá? Então, se você quer trabalhar com ela desse modo, aí o procedimento é esse. Eu abaixei o volume do amplificador, eu vou desligar a pedaleira e eu vou segurar esse foot switch apertado enquanto eu ligo a pedaleira novamente. Ela está escrevendo ali pre-select. Pronto, aí eu solto, G-next, pronto, agora ela já está rolando. Então repara que agora, quando eu mudo, ele fica piscando. Então, vamos supor que eu queira voltar lá onde eu estava, que era no B0. Ó, repara, está piscando. Então, nesse momento, enquanto eu fui procurando, o som não estaria mudando a cada memória. Então, agora que eu cheguei onde eu quero, eu piso nos dois para confirmar. Então, esse modo é bem interessante, super importante você saber que tem, para que você escolha qual você prefere. De novo, isso já era um problema que eu já tinha criticado na 505.2, continuou assim aqui. Se nós desligarmos a pedaleira, volta para aquele outro jeito. Então, se você usa desse jeito, no pre-select, toda vez que você ligar, você vai ter que fazer. Então, você tem que se lembrar de toda vez que você vai ligar a pedaleira, você liga apertando esse foot switch aqui. E aí, então, ela sempre vai estar no modo pre-select. Então, primeiro você escolhe e depois você confirma. Outro destaque muito bacana, claro, é uma seção de ritmos. Ela tem uma bateria eletrônica com 40 padrões de levadas diferente. E para que você use para treinar, estudar, né? Bem mais legal do que um metrônomo, de repente, a gente coloca aqui. Mesmo que eu esteja no modo play, se eu apertar aqui, vai vir o ritmo. Ok? Então, eu dou play ou interrompo. E esse botão passa a ser o volume do ritmo. Ok, aí eu visualizo a memória na qual eu estou. Quando o ritmo está ligado, fica piscando aqui. Agora, se eu quiser trabalhar com o ritmo, eu vou colocar aqui em ritmo. E repara que aí aparece um número. Esse é o número do padrão rítmico. Então a gente toca. E vai mudando por aqui. Então toda vez você pode ir ou voltar aos padrões. Escolheu qual você quer, deixou ali. Ajustou o volume,
você ainda tem que ajustar a velocidade. Eu aperto esse botãozinho, que está identificado como Bank Up barra Tap, aperto ele uma única vez, vai aparecer um número. E aí eu uso esse botão para ajustar a velocidade. Ou eu posso apertar esse botão duas vezes. Ao apertar duas vezes, é o famoso tap tempo. Então, eu bato o tempo. Então, vamos supor que eu quero a velocidade da música assim. Apertei na velocidade que eu quero. Aí. Quero mais rápido. Ok? Então, eu sempre interrompo primeiro, porque com ele tocando fica difícil eu bater uma coisa diferente aqui. Então você pode deixar ele parado, faz o tap tempo e aí volta. Na G1 Next, que aí você tem como inserir aquele outro foot switch, você pode usar o foot switch para fazer o tap tempo também. Essa daqui não, não tem aquela opção. Então tá aí, a seção de ritmos dela possui tap tempo ou ajuste manual da velocidade, isso é ótimo. Ela possui volume e possui 40 padrões de ritmos. Então, muito bacana para estudar. Ela é bem legal. Então, eu venho aqui em ritmo para fazer todas essas configurações. Mas estando aqui depois em modo play, no qual eu posso mudar de memórias, né? Aí, sempre que eu apertar aqui, vai vir aquele ritmo que eu programei. Tá? Então, é um outro destaque muito bacana aqui. Uma outra coisa que eu vou destacar na pedaleira é uma coisa que eu gosto muito, valorizo muito. Então, vou dar palmas mesmo para a Zoom por fazer isso. É uma coisa que está presente, por exemplo, na linha NE da Boss. Eu sempre elogio isso nos meus vídeos das linhas, da linha ME da Boss. Eu já fiz da ME70, da ME80, pelo menos essas duas. ME25 é um pouquinho mais chatinho, mas também não é complicado não. Mas ME70, ME80 tem exatamente isso aqui. Você tem um pedal de expressão e a atribuição para o pedal de expressão é feito de forma muito simples aqui mesmo. Então nós temos aqui uma lista de coisas, né, de parâmetros, de efeitos que podem ser regulados, podem ser controlados com o pedal de expressão, e eu simplesmente escolho qual eu quero apertando aqui, ó, pedal assign. Ou seja, eu vou fazer uma associação ao pedal de expressão, eu aperto, cada vez que eu aperto ele vai para o próximo item da lista. Uma vez, inclusive ele desliga, ó. Se tiver tudo apagado, o pedal de expressão está desligado, o que é muito bom também. Tem pedaleira que não dá para desligar o pedal de expressão, eu acho isso muito ruim. Então, se eu quero um wah-wah, eu deixo aqui. Com a luzinha piscando, o pedal de expressão não vai controlar o efeito para o qual ele foi associado. Para que ele controle, a gente tem que pisar mais forte aqui na ponta, né? Então, põe força com a ponta do pé aqui. Então, com a mão, ó, vou apertar, ela parou de piscar. Então, nesse momento, o pedal de expressão estaria controlando o wah-wah. Desde, claro, que tenha um wah-wah ligado aqui no timbre que eu montei. Então, isso é importante. Então, se eu quero que ela controle a quantidade de distorção, olha que legal, cara. Com o pedal totalmente para trás, a distorção está leve. Você vai abrindo o pedal de expressão gradativamente, a distorção vai aumentando, isso é muito bacana. Então eu deixo aqui no drive. Só que tem que ter um drive ligado no meu timbre, senão ela não vai ter o que controlar. Então sempre tem que ter esse casamento, né? Isso é obviamente muito importante. Mas é extremamente fácil, então montou seu timbre. Quer controlar o ciclo da sua modulação, a velocidade do chorus, por exemplo, ou do trêmulo? Você deixa aqui em modulation, modulação. Aí o efeito de modulação que você tiver selecionado, com o pedal de expressão você controla o rate, a taxa, né, da sua modulação. É muito bacana, muito legal. É extremamente simples. Você vem aqui, escolhe, e a hora que você salvar, pronto, naquele timbre o pedal de expressão está pronto para isso. Isso também é muito legal. Palmas aí para a Zoom. Outra coisa importante a respeito do pedal de expressão é que ele precisa eventualmente ser calibrado. Essa, por exemplo, aliás, tinha esquecido de agradecer ao meu aluno Renan, que foi quem emprestou a pedaleira. Na verdade, ele deixou aí para a gente dar uma timbrada e eu já aproveitei para ficar com ela e fazer um vídeo para a gente. Então, valeu, Renan. Vamos lá. Ela estava muito dura
né? O acionamento aqui do pedal de expressão estava realmente muito duro. Eu só consegui acionar o pedal de expressão em pé e realmente soltando o peso do corpo em cima do pedal. Então, precisou calibrar. Como é que você vai fazer para calibrar o pedal de expressão? Muito simples. Ao ligar a pedaleira, então tira aqui da tomada, mantém apertado esse botãozinho pedal assign. Com ele apertado, você liga. E aí vai aparecer a instrução down, acho que é DW, DN aparece aqui, down. Nesse momento você tem que fazer isso com ela no chão, porque você vai fazer isso com o pé, por isso que eu não vou executar o procedimento aqui. Você vai colocar o pedal totalmente para trás, totalmente empinado assim. E aí aperta store, esse botão aqui, store. No que você fez isso, ela vai dar a instrução up, significa que é para você pôr o pedal para frente. Mas aí você vai com o pé, pôr o pedal para frente e já forçar, como se você quisesse ligar o pedal de expressão. Então você coloca a força que você quer colocar para que ela acione o pedal quando você pôr aquela força. Então, no que você pisou, pronto, aí você tira o pé e aperta Store novamente. Pronto, aí ela vai, espera um pouquinho, ela vai salvar essa configuração e depois você testa, tá? Então ficou bem mais molinho, de forma que eu até estou conseguindo acionar com a mão aqui, antes não dava. Então essa é a calibração do pedal de expressão, muito importante você saber que tem. Muito bem, eu acho que nós vimos tudo aqui dos destaques em que ela vai ter, que ela vai trabalhar. Vamos então agora começar a falar do que ela tem aqui. Primeiro então, Play Mode. Logo que a gente liga a pedaleira, ela já vai estar em Play Mode, independente da posição disso aqui. Mas você pode pegar o bom hábito de já colocar ela aqui no Play, quando você liga. Agora eu quero montar um timbre. Vamos montar alguns timbres, vamos ver o que ela tem de som, como que ela funciona. Para eu entrar no modo de edição, eu vou simplesmente começar a navegar com isso aqui. Pronto, só ao fazer isso aqui eu já entrei no modo de edição. A primeira coisa que eu vou encontrar depois aqui de ritmo é Patch Level. Também é um destaque. Eu acho muito ruim quando pedaleiras não têm o tal do patch level. Uma memória na pedaleira, que fez todos os seus ajustes, salvou isso, isso é uma memória, também conhecido como patch. Então, depois que você montou todo o seu timbre, escolheu os efeitos, ajustou os efeitos, salvou. Aí você tem outros timbres, provavelmente, que você já montou. Então você tem, de repente, uma base, um solo. Então, quando você sai da base e vai para o solo, você quer o som um pouco mais alto, aí você tem um som limpo, né, um clean. Então, você também não quer que quando você saia do clean e vá para a base, o volume esteja muito baixo, muito alto. Tem que estar tudo condizente. Então, você tem que fazer essa passagem de som com a pedaleira, pois comparando os seus patches e vendo se os volumes estão variando de acordo com o que você quer. Então, vai lá, você colocou no clean, mudou para a base está muito alta. Então você precisa baixar o volume dela. Como que você vai fazer isso? Quando a pedaleira não tem esse patch level, você tem que fazer isso mexendo no volume dos efeitos. É chato pra caramba isso, né? Então é muito melhor eu ter o volume da memória, o volume do patch. Então eu simplesmente vou lá naquele volume geral do patch que eu montei e trabalho com ele. Então é assim que a coisa é feita depois que está pronto. É simples assim. Então ela tem já aqui um patch level. Muito legal, ele vai até 100, tá? Eu recomendo que você trabalhe aqui por volta de 50 mesmo, a 60, assim justamente você tem margem para descer e para subir, depois para fazer esse sound check aí com os seus timbres. Beleza, então a princípio vamos deixar aqui em 60. Bom, agora eu começo a chegar nas categorias de efeitos. Então ela vai ter 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7. Se a gente for considerar que esse daqui é tanto noise suppressor quanto simulador de amplificador, estaríamos falando em 8 blocos de efeitos. Então eu escolho um de cada um desses blocos, então ela vai trabalhar com até 8 efeitos simultaneamente. Então o bloco de efeito é esse que está mais em negrito, tá? Então aqui eu tenho comp barra EFX, compressor barra efeitos. Então aqui dentro dessa lista eu posso escolher, bom, veja que está desligado. Para que eu ligue um efeito aqui, eu aperto esse pedal. Pronto, ligou. Vamos voltar no começo da lista.
C é de compressor. Aqui ao lado, esse número é o ajuste, é o parâmetro de regulagem. Então, como ela é muito simples, ela não tem muitos parâmetros de regulagem. Então, você quer fazer um ajuste bem refinado de compressor, você sabe trabalhar com compressor, não vai dar. Ela já tem pré-ajustes de compressão, vamos dizer assim. Um compressor tem vários parâmetros de regulagem, mas aqui você só vai aumentando a intensidade da compressão, indo de 1 a 9. Então, a cada número que você aumenta, ela vai fazendo uma compressão mais intensa. Estaria mexendo em vários parâmetros do compressor. Aliás, se você não entende de compressor, aliás, não entende de equalização, de overdrives, de cadeia de sinal e tudo mais, quer entender, quer aprender para conseguir tirar um sonzão mesmo de equipamentos simples como esse, ou mais ainda, aqueles equipamentos mais complexos, aqui é um bom momento para eu te oferecer o meu curso completo de equipamentos, setup, timbres, que é o Dominando Timbre. Então, não tem curso mais completo e com aquela didática já aprovadíssima do que esse, pelo preço que ele está. Então, não deixa de conferir, tem o card aqui, tem descrição, tem o link aqui na descrição do vídeo. Não deixa de conferir, então, o curso Dominando Timbre e resolve sua vida de uma vez, se livra aí dos presets. Então, é isso aí. Você sabendo, se você fez meu curso, vai saber ajustar uma compressão leve, uma compressão intensa. Aqui não, aqui você simplesmente vai para presets de compressão. Chegou no 9, ela muda para A é alto ou A. Então, toda vez que muda a letra aqui, mudou o efeito. O manual descreve todos os efeitos, então ela vai ter alto ou A. De novo, várias opções aí de autoajustes para esse efeito, presets, né, de certa forma. Depois nós vamos ter aqui esse B, nem sei o que que é. Booster, um booster. Né? Começou a dar uma saturação ali. Depois tem o trêmulo. Conforme o número foi aumentando, a velocidade do trêmulo foi ficando mais rápida. Phaser. Ring Modulator, o efeito mais esquisito da história. Slow Gear. Eu toco, ele omite o ataque e vai aumentando o volume gradativamente, como se fosse aquele swirl de volume que a gente costuma fazer, bem legal. E aqui é o wah-wah. Então ela tem dois tipos de wah-wah, legal, esse daqui é baseado num wah-wah Vox, e depois eu tenho um wah-wah baseado no Dunlop Crybaby, tá? Mas não está selecionado o wah-wah aqui, ó. A gente seleciona o wah-wah. É isso aí. Ó, no que eu apertei forte lá, ficou piscando, desligou o wah-wah. Pronto, apertei forte aqui, ligou o wah-wah. Então, aí você escolhe qual wah-wah você quer, beleza. E são esses os efeitos que nós temos aqui nesse primeiro bloco. Então, vamos deixar um wah-wah. Vou deixar no meio termo aqui no 4, vou escolher um wah-wah. E a princípio eu vou deixar ele desligado aí. Então, quando eu quiser, eu piso mais forte ali, faço o que eu tiver que fazer com o wah-wah, depois eu desligo ele. Muito bem, aí eu vou vir aqui para drive. Aqui ela tem uma lista bem legal de distorções, né, de drives, uma lista bem grande baseadas em preamps de amplificadores famosos, então de Vox AC30, Fender Twin Reverb, Fender Bassman, acho que tem, tem Hi-Watt, tem Marshall, tem acho que uns dois Marshalls, tem umas duas opções de mesa Boog, tem o Rectifier, tem o Mark III ou Mark IV, sei lá. Tem o PV5150, enfim, tem muitas distorções baseadas em preamps famosos. E tem depois, no final da lista, algumas opções de pedais de distorção. O OD1 da Boss, o Procolret, o Governor da Marshall. Então, é toda essa lista que vai aparecendo aqui, ó. Então, no que a gente liga, tá, esse daqui eu lembro que é o Fender, Twin Reverb, esse daqui acho que é o Vox, AC30, depois acho que tem o Bassman, depois esse BG acho que é um justamente do Mesa Boogie,
aí vai tendo, cara, é muito, muito amplificador. Esse aqui acho que é o Marshall JCM2000, esse aqui eu lembro que é o Pivey 5150 lá do Van Halen. Ó, aqui OD, aqui começam os pedais, é o OD1, o Governor, o Procol Harum, aqui é um Fuzz, é o Fuzz Face, aqui acho que é não vou lembrar. Enfim, depois tem alguns aqui que são da Zoom mesmo, alguns designs da própria Zoom. Tem algumas coisas legais aqui, um lead, esse Extreme Distortion é bem legal, um metalzão. E por fim, acústico, que seria uma simulação de violão, tá? Então é bem bacana. De qualquer forma, quando você seleciona aqui, então repara uma coisa bacana. Muitas das distorções são baseadas em preamps. Então, de novo, faça o meu curso. Vou dar uma rápida explicação. Preamp é a primeira parte de um sistema de amplificação. Preamp, power amp e a caixa. Então, se eu vou usar já um preamp aqui da pedaleira, eu não precisaria estar usando o meu preamp real ali do meu amplificador. Então, é interessante, experimente isso. Se você tiver um amplificador que tenha o conector send return, experimente ligar o output da pedaleira no return ao invés de ligar no input. E experimente aqui os preamps que ela tem, tá? É bem interessante, eu fiz uns testes aqui, soa bem legal. Agora, se você tem um amplificador simples que não tem send return, vai ligar diretamente no input, pode usar esses drives baseados em preamp? Pode também, não tem problema nenhum. Pré-amplificadores funcionam como pedais de distorção tranquilamente, pode experimentar. Mas teoricamente, você poderia, faz mais sentido, teórico apenas, você ligar no return do amplificador e usar os preamps, e quando você liga no input do amplificador, você usa os pedais de distorção. Isso apenas em teoria. Na prática, experimenta tudo e veja o que, que você acha. Então, legal, é assim que a gente vai escolher. Uma vez que nós escolhemos aqui uma distorção, um preamp, então, por exemplo, vamos deixar aqui nesse Pivey. Aí eu venho para gain. E aqui eu vou ajustar de zero. De 0 a 30 é a quantidade de distorção, seja no meu pedal de distorção ou no meu preamp. Se eu selecionei aqui acústico, que é a última opção, aí o ganho ele vai de 0 a 10. E aí é body, é corpo. Você estaria trabalhando com a simulação do tamanho da caixa do violão, tá? Então, é por isso que é diferente a regulagem. Mas eu quero montar um timbre com distorção e eu vou deixar aqui nesse preamp de Pivey. Legal. Vamos ajustar aqui o ganho. Um detalhe muito importante. Uma dica super importante para montar timbres do zero em pedaleiras. Primeiramente, deixa ela em bypass. Você faz isso desligando todos os efeitos. Então, como eu já mostrei, aqui nessa pedaleira, a gente desliga o efeito apertando esse daqui. Então, a primeira coisa que eu fiz foi justamente vir, ó. Repara que está tudo desligado. Eu vim módulo por módulo e vim apertando esse botão para que tudo ficasse desligado. Tá? Então, eu liguei meu wah-wah, ou aliás, deixei ele pronto aqui no pedal de expressão. Agora, eu escolhi um drive. Mas não tem mais nada além desse drive. Se é um timbre com distorção, é isso que eu vou fazer. Eu quero ajustar meu timbre o melhor que eu conseguir, mexendo só com o efeito principal, que nesse caso é a distorção, né? Então, vamos lá. Legal. Não tem muito o que fazer, é só escolher a distorção e ajustar a quantidade de ganho. Repara que com o ganho no máximo, sobrou demais, embolou, ficou lamacento, né? O som ficou embolado. Então, um grande inimigo de distorções mais pesadas é ganho demais. Música.
beleza, ok, no 16 para mim já está bom. Agora eu vou ter um equalizador, eu posso ligar ele e trabalhar graves, médios e agudos. E ele vai de menos 18 até mais 18. Então, deixando no zero cada um deles, você estaria na mesma situação que um equalizador desligado. Não muda nada. Então, aqui você começa a trabalhar com sua equalização. Eu tirei um pouquinho dos graves, porque ele não estava dando muita firmeza quando eu faço palm mute, né? Então, geralmente um grave atrapalha um pouco nisso aí. No mais, tem o baixista da banda, né? Então o grave vai vir do baixo, eu não preciso ter todo esse grave aqui na guitarra. Ele atrapalha muito às vezes e eu não preciso de tudo isso. Aqui eu tenho os médios. Ok, tirei um pouquinho de médio, acho que soa melhor. E agudo. Ok, então sem a equalização. Ok, gostei. Então demos aí uma modelada no nosso timbre usando o equalizador. E aqui melhorou muito em relação ao que eu tinha visto na Zoom 505-2. Né, que tem um esquema de equalização muito complicado, muito exótico, para dizer o mínimo. Aqui vem uma coisa bem legal. Aqui é o ZNR, que é Zoom Noise Reduction. É um noise gate, um noise suppressor. Tá? Então, esse chiadinho que a gente percebe, ó, eu posso eliminar ele com esse filtro de ruídos. Tá vendo? Ele vai do 0 ao 9. Então no 9 não tem chiado nenhum. No entanto, olha como ele faz o sustain da guitarra terminar de forma muito pouco natural, né? Ele corta meio de repente. Então, com ele desligado, ó, no 0 é como se ele tivesse desligado. Tem inclusive feedback, então se eu quero usar feedback, microfonia, não dá para eu deixar o noise suppressor muito alto. Então ele é bem intenso, ó. No 2 ele já deu uma limpada. Tá forte, ó. Deixaria no 2. Ele já deixa o feedback pintar um pouco. Então tem que conviver com um pouquinho de ruído. Se você quer distorção mais pesada, não tem jeito. Agora, uma coisa muito importante é aqui, é nesse bloco que a pedaleira tem a sua simulação de caixa
para que você ligue ela diretamente em linha. E ela tem agora três opções. E vai funcionar assim: depois que você passa o Noise Suppressor, aí você entra em C. C é a primeira simulação de caixa dela, seria um combo, então, parecido com esse, traseira fechada. E aí o número aqui do lado é o Noise Suppressor. Então, se você quer simulação de caixa e Noise Suppressor, você vai girando e aumentando esse número aqui, ó. Se você quer simulação de caixa e não quer Noise Suppressor, você deixa no zero. Depois de C, ela vai ter B, que é de Bright, então claro, tá? Então seria um combo de traseira aberta, assim como o manual descreve. E depois você tem S, de Stack, que seria cabeça e caixa, como está ali do lado, acho que a filmagem não está pegando. E de novo, ó, sempre eu vou aumentando e aumentando o Noise Suppressor. Então eu tenho três opções de simulação de caixa. Teoricamente, você só usaria isso se você estiver ligando ela diretamente em linha. Se você for ligar em linha, vem aqui, liga isso, depois você vem escolher seus drives. E aí depois escolher o drive, volta lá, experimenta qual das três opções você acha que soa melhor. Então você vai fazendo esse jogo para chegar no seu timbre. Do jeito que eu estou ligado aqui, que é indo direto no input, eu não precisaria, e muita gente diria, diz, bate o pé, de que eu não devo fazer isso de jeito nenhum. Mas eu digo para vocês que eu não ligo para isso. Então, se você acompanha aqui o canal, sabe que eu não esquento a cabeça de usar simulações em cima do equipamento real que eu estou simulando. Tem uma live que eu fiz explicando o começo da história com todo o detalhe e paciência do mundo. Também vou deixar um link aí, se você estiver interessado, dá uma assistida naquela live e comenta lá o que você achou, se você discorda de mim. Mas sim, muitas vezes, ao ligar uma simulação de caixa usando uma caixa real, não fica melhor, não fica um timbre horroroso necessariamente, mas não tende a ser a melhor opção. Mas algumas vezes você tem umas surpresas. Eu já tive surpresas muito gratas assim de fazer esse tipo de teste e acabou sendo o timbre que eu mais gostei. Então eu não tenho problema em experimentar, eu gosto de fazer essa experimentação, tá? Tô ligando direto no input, então tô passando pelo preamp do meu amplificador e tô usando um preamp da pedaleira. Sem problema, eu gostei. Se eu ligar uma simulação de caixa, vai ficar ruim? Experimente, experimente. Eu acho que dá umas surpresinhas aqui. Mas por enquanto, vamos deixar só aqui no Noise Suppressor. Beleza, depois eu vou ter modulação. O bloco de modulação tem muita coisa. Começa com coros. Um outro tipo de coros. Flanger. Pitch shifter. Pitch shifter mono e harmoniste. Aqui nós temos uma surpresa muito interessante, não estava esperando isso. Nós vamos ter um pitch shifter e ele funciona da seguinte forma. Pitch é afinação, shifter é comutador ou mudador, né? Então, um comutador de afinação. É aqui que você consegue alterar a afinação da sua guitarra pela pedaleira. Da seguinte forma. Primeiro, nós vamos ter aqui em modulation, eu coloco em P, que é a parte do pitch shifter, e eu vou de 1 a 9. Isso daqui é basicamente o volume do som alterado pela pedaleira, então com a afinação alterada, em relação ao volume original da guitarra. Então, se a gente deixa aqui no 1, os dois estão soando ao mesmo tempo. Ok? E conforme eu vou aumentando, o som original da guitarra vai se abaixando em relação ao som alterado pela pedaleira. Até que aqui, no máximo, aqui no 9, eu vou ter apenas o som alterado pela pedaleira.
Beleza? Nesse caso, eu tenho que vir aqui para o próximo, para o parâmetro, que vai ajustar como que eu quero alterar o som da guitarra. Então, eu tenho valores para cima, indo até 12 a 1 oitava acima, 24, 2 oitavas acima. E de um em um semitom, né? Então aqui tá meio tom acima. Então tudo que eu tocar aqui na guitarra vai soar meio tom acima. Detune, aí é uma leve desafinação, soa quase como um chorus. Aqui não tá dando o efeito de chorus porque eu zerei o som original da guitarra. Aí depois eu começo sons meio e meio tom para trás. Então aqui meio tom para trás, um tom para trás, um tom e meio, dois tons e assim vai. Até uma oitava abaixo. Então, se quiser um oitavador, tá aqui. Até aí o máximo de uma oitava abaixo. Então, se você quer mudar a afinação da sua guitarra para meio tom para trás, tocar muita coisa, né? Guns N' Roses, por exemplo, é aqui. Se eu desligar o efeito. Então é isso aí, é assim que você vai mudando a afinação da sua guitarra. Um tom para trás. E assim vai. Muito bacana. Então, para você mudar a afinação da guitarra, modulation, põe em P9, que é zero de som original da guitarra, apenas o som processado. E aqui você escolhe o quanto você quer descer. Beleza? Então, tá aí um pitch shifter. Depois nós vamos ter um pitch shifter mono. E esse daqui é apenas para a gente tocar o anterior, então você pode tocar acordes, né? Pode tocar guitarra normalmente. Esse daqui é só para notas individuais. E aí você pode ir subindo também de meio e meio tom. Monofônico, né? Aliás, então para uma nota só. Então vai escolhendo aqui um intervalo e beleza, ó, também tem o detune, pode subir também. E é isso aí. Depois nós vamos ter o harmonist. E aqui ela tem um harmonist inteligente, que significa que eu posso inserir a tonalidade da música, então ó, Dó maior, aqui sempre considerando maiores, né? Aí você pensa no relativo para os menores, Dó maior, Lá menor. Depois eu vou ter essa bolinha representa um sustenido, tá? Então aqui seria Dó sustenido maior, ou Lá menor, Lá sustenido menor, e assim vai, ó. Ré maior, você tem todas as tonalidades aí, indo do Dó até o Si. Então você pode escolher o tom que ele ajusta os intervalos certinho de acordo com a escala. Porém, não dá para escolher qual intervalo você quer, tá? Então notou que conforme eu vou aumentando o valor aqui, vai aumentando o volume da dobra. Então, se eu quiser que soe como duas guitarras no mesmo volume mesmo, eu coloco lá entre 8 e 9. Depois eu venho e escolho o tom. Então, por exemplo, aqui seria Dó maior, Lá menor. Só que apenas em intervalo de terça, tá? Então é limitado. Certinho dentro do tom, porém, terça apenas. Tá? Ó, Sol maior ou Mi menor.
Então, depois do harmoniste, nós vamos ter um vibrato. Simples. Viram que conforme eu vou mudando aqui, ele vai mudando o pitch também. Então, esse daqui é o pitch bend. Eu posso colocar o pedal de expressão em modulação, selecionar ele, e aí conforme eu vou movimentando o pedal de expressão, ele vai movimentando o pitch, formando basicamente um efeito de whammy. Tá? Então, ela tem aqui o whammy que vai funcionar dessa forma. Então, aqui no B em modulação. Mas aí você tem que atribuir modulação aqui para o pedal de expressão e controlar isso pelo pedal de expressão. Depois, aliás, nós vamos ter também um delay, tá? E é isso aí, ele apresenta um delay também aqui em modulação. Depois nós vamos ir para o bloco propriamente de delay, que tá bacana, tem bastante opção. A primeira é um delay digital. Então repara que conforme eu vou aumentando, ele faz duas coisas. Ele diminui o feedback, que é a quantidade de repetições, e aumenta o volume, tá? Então aqui nos valores menores eu tenho mais feedback e menos volume. E depois eu vou ter o tempo, a velocidade. É isso aí. Então vou deixar aqui. Em 3 eu acho que tá bacana em termos de volume. Aqui mais ou menos 280 milissegundos. Bacana, mas eu ainda teria o delay. Tape, simulação de fita, e tá bem legal, tá bem bonito. Muito legal. O tape echo, né? As repetições vão ficando distorcidas conforme vai avançando. Tá? Então, dá um efeito bem legal, bem clássico. Depois nós vamos ter o delay analógico, que as repetições vão ficando mais apagadas conforme elas vão avançando. É um pouco diferente do tape echo, mas gosto bastante do delay analógico. Muito bom. Depois nós vamos ter, por fim, o delay ping-pong, que faria sentido se eu estivesse ligando em estéreo. Porque uma repetição estaria numa caixa, outra em outra, mas aqui como eu estou usando uma caixa só, eu ouço apenas a repetição que vem para ela. A outra, ele está pulando, né? Então não está rolando. Mas o delay ping-pong está aqui. E depois fechou. Vamos deixar um delay estéreo mesmo, um delay digital mesmo, a princípio. E vamos para o próximo, que é reverb. Então, reverb eu vou ter hall, vai aumentando. E depois
a gente ajusta o DK, que é o quanto que ele vai ter de cauda. Exageradão. Ok, é isso, meu timbre já estaria pronto. E aqui com um delay e um reverb mais exagerados, estaria bem legal para um timbre lead e eu deixaria o volume, controlado aqui pelo patch level, um pouco mais alto em relação à base. Mantendo esse mesmo timbre para uma base mais metal, hard rock, que está bem legal para isso, eu simplesmente diminuiria um pouco aqui as ambiências, diminuiria um pouco o delay, diminuiria um pouco o reverb. Agora, vamos ver se vocês gostam desse timbre aqui. Então, dá uma sacada. Eu liguei a simulação de caixa. Vamos então secar um pouquinho mais isso aqui, diminuir aqui o delay, vamos diminuir o reverb. Para ter aqui o nosso som mais para base, vou desligar a equalização. Muito bem, eu gostei. Então, o que eu fiz? Eu ativei aqui a simulação de stack, fiz aquela equalizaçãozinha que eu tinha mostrado para vocês, e tá aí, nosso timbre tá pronto. É assim que a gente vai construindo o nosso timbre aqui na G1X Next. Depois de feito tudo isso, se você gostou, não deixe de já parar, dá o seu like, deixe seu comentário, por favor. Muitas e muitas aulas gratuitas, mas você precisa me dar um apoio, senão também fica difícil. E mais uma vez te convido, se é novo por aqui, conheça os demais conteúdos do canal, segue acompanhando, deixando seus likes, seus comentários que ajudam demais. Se gostou, realmente está sempre aprendendo aqui, quer apoiar o canal, torne-se membro. Clica no botãozinho tornar-se membro aí embaixo e dá uma conferida. Além de manter esse canal funcionando, sempre produzindo, você ainda tem conteúdos exclusivos sendo membro do canal. Então, não deixa de dar uma conferidinha nessa opção.
Também não esquece de dar aquela conferida no meu curso completo Dominando o Timbre. E vamos para a nossa última etapa aqui com a pedaleira G1X Next, que é salvar. Então, vimos tudo que ela faz, montamos um timbre, está tudo prontinho, agora eu vou salvar. Para salvar, eu venho aqui em Store. Store é armazenar. E é extremamente simples, tá? Eu vou voltar no modo Play, ok? E aperto Store. No que eu aperto Store, o endereço começa a piscar. Nesse momento, eu posso usar os Foot Switches para escolher onde eu quero salvar. Então, se é aqui mesmo, beleza, eu simplesmente aperto Store novamente. Pisca mais rápido, parou de piscar, pronto, o timbre está salvo, está prontinho. E repara que se eu vier em qualquer outro lugar e mudar, quando eu volto para o modo Play, apareceu um pontinho aqui do lado. Esse pontinho indica que eu fiz uma edição, mas ainda não salvei o meu timbre. Então, se eu mudar de endereço sem ter salvo, eu perco todo esse timbre que eu montei. Então, fica atento nisso aí. Repara que se eu salvar, ó, o pontinho some. Beleza? É assim que ela funciona. Então, depois que eu montei aqui para base, de repente eu vou para o B1 e monto para solo, daquela forma, puxo um pouquinho mais as ambiências e tal. E aí é que eu vou usar o patch level para diferenciar o volume entre eles. Tá aí, moçada. Espero muito que vocês tenham gostado, tenham aproveitado. Se gostaram, compartilhem. Não deixe de dar o seu like, comentar, siga acompanhando. E me diz aí o que, qual que é a experiência que vocês têm aí com essa pedaleira? Tem? Já teve? Traz boas memórias? Como é que é? Tá? Também não posso deixar de dizer que aqui no canal eu já tenho um vídeo, uma playlist, aliás, completaça, com a G1XON. Tá muito legal também. Então, confere lá, vê as diferenças entre essas, se você de repente tem essa, tá pensando em comprar aquela. Mas tá aí. Minha conclusão, é um equipamento muito legal, considerando a faixa de preço dele. Realmente, eu acho que vale muito a pena, ainda vale bem a pena, ter uma construção legal. Essa daqui é bem antiga, está funcionando perfeitamente, então é isso aí. Não deixa de me seguir lá no Instagram também, eu vou postar alguns sound testes, pôr ela no chão, usar com AUA e posto por lá. Então me acompanha por lá também. É isso aí, moçada. Bons sons aí, até a próxima.